Olá, gente. Boa tarde. Bom, eu coloquei um vídeo há um bom tempo sobre a higiene pessoal feminina, né? Falando sobre candidíase. E houveram pedidos para eu fazer um sabonete. Eu até fiz uma vez com chá, tá? Então, ontem eu saí em busca desse sabonete. E da fórmula direitinho para a gente poder estar tá fazendo melhor. Né, da melhor maneira possível para que vocês possam conseguir, porque fica, ah, tem que fazer a glicerina para depois isso, para depois juntar. Então, o que que eu fiz? Eu encontrei o sabonete de glicerina neutro, tá? Que a gente vai derreter. E também encontrei o de aroeira. Só que esse a gente não vai derreter para não tirar as propriedades. Tá? Eu vou botar ele na água para dissolver, vai demorar um pouquinho, lógico que a gente vai ficar assim, né? Mas o glicerina eu vou botar com 300 ml para derreter, que será a nossa base. Depois nós vamos acrescentar o aroeira. Vamos acrescentar as mesmas coisas que a gente colocou naquele banho de assento, tá? Que foi o vinagre e o bicarbonato, tá ok? Para ficar. Aí a gente fica na opção de colocar o vinagre branco e também pode botar o de maçã. Porém, a minha escolha é o vinagre branco, tá? Então a gente vai começar agora. Eu vou ralar e já volto. Vou mostrar pra vocês um pouquinho derretendo. Eu ralando aqui o de glicerina, tá? Bem rapidinho. Também pra derreter vai ser super rápido, porque ele não é. Olha como é que ele fica, ó. Parece até uma borracha. Tá? E outro a gente vai deixar em água de temperatura ambiente. E, gente, ó, eu vou fazer tudo com água mineral, tá? Não se preocupem. Tudo com água mineral. Porque eu falei pra vocês que pra certas coisas, pra cozinhar, tudo eu compro água mineral. Então, eu tirei ali do galão, separei à medida que eu vou precisar, tá? Pra vocês não ficarem preocupados. Ah, eu vou botar água de poço. Não, não vou botar água de poço, não, gente, tá? Gente, já derreti e agora eu vou colocar 300 ml de água, tá? Água mineral. Vou colocar na minha panelinha, vou levar o fogo para derreter e já volto pra gente poder derreter a barra de sabonete de aroeira, tá? Agora, gente, vamos ralar o sabonete, tá? De aroeira, tá? Tirei do plástico e vou começar a ralar e a gente vai deixar ele derreter em água de temperatura ambiente. Água mineral, tá? Porque eu acho que aí a fragrância dele é tão gostosinha, gente. Entendeu? E aí eu acho que não vai perder as propriedades dele e a fragrância vai permanecer, tá? Porque esse sabonete, inicialmente eu tô fazendo ele aqui pra gente poder lavar as partes íntimas, mas ele nada impede, tá? É você tomar banho com ele, porque a aroeira, ela é uma planta, podemos dizer assim, medicinal, entendeu? Eu tô fazendo isso com base no que a doutora passou pra mim. A doutora falou, olha, se você puder usar sabonete líquido no corpo todo, inclusive nas partes íntimas, você faça isso. E como eu falei pra ela que eu estava fazendo, ela falou, então você faça um, tá? Que você possa usar. Então, o aroeira para face é bom para tirar oleosidade, né? Além de limpar, ele ajuda a tirar a espinha. E no corpo também. Para quem tem problemas de. Acho que é psoríase o nome. Acho que é esse o nome. Ajuda também a curar, entre outros males. Porque a aroeira. Ela tem várias propriedades, ela tem várias funções. Então, vamos ver aqui, ó. Ela pode tirar aquelas feridas de aquelas pessoas que ficam na cama muito tempo, acamadas. Sempre cria uma feridazinha, né? Aquelas pessoas que não podem sair da cama. Então, você pode lavar, entendeu? Tira cravo, entendeu? Então, tudo isso ajuda, facilita. Então, a sua propriedade é terapêutica, entendeu? Então, ela é astringente, balsâmica, diurética, se for no caso de chá, entendeu? Purgativa. Então, a aroeira não serve só para banhar,
Também tenho as folhas que eu já mostrei a vocês, que serve também para poder beber, que eu vou entrar com esse chá aí para a gente poder ajudar, porque eu vi que tem muita gente com dúvida, muita gente que sente coceira pelo uso do absorvente, né? Tem gente que é alérgica, porque lava a calcinha com água sanitária ou com qualquer outra coisa assim, porque não usa calcinha de algodão. Então, ela serve para cervicite. Ih, gente, para tanta coisa, tá? Então eu vou botar tudinho isso escrito. Eu vou terminar aqui, olha, porque é bem molenguinha mesmo, sabão, sabonete, tá? E vou terminar para não demorar muito. Terminei de derreter, gente. Vou colocar aqui, ó, os 300 ml de água, tá? Vou lavar aqui a água. Pra aproveitar e a gente vai deixar aqui. E a glicerina já derreteu. Sabão glicerinado. Então aqui eu acredito eu que não vai demorar muito não. Tá? Já já a gente volta. Bom, gente, estamos aqui de volta, olha. Praticamente já tem alguns pedacinhos assim totalmente derretido. Eu deixei o sabão de glicerina derreter, tá? Minha panelinha que você já conhece. Então eu vou misturar aqui, ó, a glicerina junto a esse aqui. Já esfriou, não coloquei quente, porque eu disse que não queria perder as propriedades. Então eu não vou fazer uma coisa dessa, tá certo? Então aqui a gente tá misturando. Gente, daqui a gente pode fazer até 6 litros, mas eu quero bem fortezinho. E vocês vão acrescentando o nível de água de acordo com a textura que vocês virem, entendeu? Porque no meu caso aqui, eu vou usar para tomar banho e diretamente para fazer uso nas minhas partes íntimas, como a doutora mandou. Então, vocês também podem fazer. Aí agora o que que eu vou acrescentar? 10 ml de vinagre de álcool, tá? Tá aqui vinagre de álcool. Eu vou abrir aqui um pouquinho, porque sempre reclamam. Então tá aqui, ó, vinagre de álcool. Tá, gente? Não preciso, quero mostrar a marca, mas tá aqui vinagre de álcool, tá? Vou colocar. Lembra que a gente também colocou no banho de assento, vinagre de álcool? Então, aí agora a gente vai transportar para um vasilhame maior, tá? Mas depois, deixa eu primeiro, vou acrescentar aqui agora 1,5 litro de água mineral, tá bom? Então, eu gastei 300, 300, né, para derreter. E agora 1,5 litro. A gente vai bem devagar e vai mexendo. Tudo em temperatura ambiente. Mexendo bem, não esquece, gente. Tá? Daqui pra frente, agora, a gente só vai ficar faltando colocar o bicarbonato, tá? Se ficar babento, a gente pode até acrescentar o amido de milho, que não vai fazer mal nenhum à nossa saúde, tá? Se quiser aumentar, se a gente ver. E o ideal é o quê? Que a gente deixe ele descansar. Tá legal? Como a gente vai acrescentar o bicarbonato. Então a gente vai deixar descansar. Se eu quisesse parar agora aqui, eu poderia. Tá? Mas ainda tem o bicarbonato pra gente acrescentar. Aí, como eu queria fazer isso ao vivo, mas eu ainda não aprendi a lidar com essas coisas, porque eu ia saber a opinião de vocês. Vocês estão vendo aqui. Aí falou: ah, André, vai dar tão pouco. Ó, meu ainda tem uns pedacinhos. Se eu quiser, eu posso peneirar, porque demora bastante para dissolver, né? Então, eu vou deixar descansar um pouquinho só pra gente ver a textura, tá? E para poder espumar bem, porque eu gosto de tomar banho com sabonete que faça bastante espuma, gente. Tá? Mas esse aqui é diretamente para a gente poder lavar as partes íntimas e também serve para o corpo, gente, como eu disse. Tá? Tira a acne. Então seria um sabonete líquido para o corpo e também para a vagina.
diretamente para a vagina, tá? Ah, mas você botou vinagre, vou passar no meu corpo. Olha, esse sabonete aqui é cheiroso. Depois que a gente botar o bicarbonato, olha como é que ele tá grossinho, tá? Não é tão ruim assim também, não. Tá ok? Então a gente vai deixar descansar um pouquinho e já volto. Gente, estamos voltando aqui. A gente deixou descansar, tá? Tá aqui, ó, a bacia. Vou transportar pra cá. Já se dissolveu totalmente. A gente poderia ter batido no mixer, mas eu preferi fazer da forma tradicional. É só você ter um pouco de paciência, tá? Então agora a gente vai acrescentar aqui o bicarbonato, tá bom? Uma colher de bicarbonato, tá bom? Uma colher de sopa. Eu poderia dissolver, acrescentar, poderia não. Eu vou dissolver. Eu vou dissolver aqui uma quantidade pequena. Ó, eu nem sei se vou colocar isso tudo, tá, gente? Estou colocando água mineral. Vou botar uma quantidade bem pequenininha. Vou dissolver. E vamos agora acrescentar, mexendo. Vê que ele tá bem, olha, bem lindo. Eu, pelo menos, tô achando ele lindo. Eu vou deixar esse pouquinho aqui, porque eu vou acrescentar agora mais 1,5 litro de água, tá? Porque eu disse, a gente pode fazer até 5, gente. Até 5 litros. Colocar mais 1,5 litro. Coloquei 300 ml para derreter um sabonete, 300 ml para derreter o outro sabonete. Coloquei 1,5 litro, então ficaram 2,1 litros. Estou colocando agora mais 1,5 litro. E olha como é que tá a espessura dele. Essa espuminha aqui, ó, ela vai baixar. Ou a gente pode retirar. A gente acrescentou também aqui, ó, 100, 150 ml de água com uma colherzinha de bicarbonato. Vocês estão vendo aqui. Então, eu acrescentando esse bicarbonato, por isso que eu disse que dá pra gente colocar até 5 litros. Tá? Daqui você pode deixar descansar se você preferir, ou você pode engarrafar. Eu confesso que eu vou colocar um pouquinho mais de água, se necessário, tá? Então aqui, ó, a gente vai engarrafar, vou mostrar vocês. Ó, tem um biquinho, vamos ver se tá dando para vocês verem. Gente, para usar sabonete nas partes íntimas, tá? Para tirar aquela coceirinha, para ajudar no pH, manter, tá, gente? Então, serve para tudo. Deixa eu secar aqui para não escorregar na minha mão. Na hora de mostrar vocês. Então preste bem atenção aqui, ó. Aqui é água. Álcool. Eu coloquei álcool. Bora sair. Isso. Vamos ver aqui a quantidade de espuma. Ó. Pra mim tá bom, gente. Ó. Se lavar as partes íntimas. Se você, como a gente vai reservar e vai colocar num vasilhame, que você tem que esterilizar. O meu ainda tá com álcool aqui dentro, ó. Eu deixei aqui
tá? Eu lavei bem, deixei álcool, depois eu ponho para secar, tá? Prepara bem a garrafinha para você poder guardar esse recipiente, essa quantidade aqui. Então aqui nós temos 3 litros e 250 mais ou menos. Podendo chegar até 5. Podendo como, Andréia? Se ficar mais espesso, depois é só você ir acrescentando água e um pouquinho só de bicarbonato, que não vai fazer mal nenhum, tá vendo? Faz espuma. Então, gente, tá aqui o nosso sabonete para lavar a parte íntima, que vai nos ajudar. Eu fiz esse sabonete com base no que a doutora me falou. Andréia, se você puder, use agora só líquido, tanto no corpo quanto na parte íntima, né? Porque a gente vai chegar nessa parte de pré-pausa, ressecamento de vagina, essas coisas todas. Então ela falou, vai te ajudar. Eu falei, doutora, eu posso fazer um sabonete caseiro, de aroeira? Bom, se você sabe, sim, desde que contenha glicerina, ela me explicou. Então, com base nisso, eu fiz, tá? Vai ajudar muito a gente. E qualquer pergunta vocês podem colocar aqui, eu não tenho vergonha nenhuma de responder, não. Desde que seja pro bem de todos, tá? Porém, eu não sou médica, tá bom? Então, gente, ficou aqui, ó, o nosso sabonete. Eu vou tirar aqui e vou tirar uma fotozinha dele separado, tá? O nosso sabonete líquido para lavar as partes íntimas, ok, gente? Tá certo? Um beijo bem grande, bem instalado para vocês. Então, gente, tá aí o nosso sabonete líquido para lavar as partes íntimas, para acabar com a coceira. Vocês veem aqui, eu comecei já a encher, ó. Ficou numa textura ótima, tá? Para a gente poder tomar banho. Somente isso aqui, os ingredientes. A gente nem gasta, não gastei aqui nem R$ 10, gente, tá? Porque eu paguei R$ 1,49 no sabonete, em cada um. Botei só 10 ml de vinagre de álcool e uma colher de bicarbonato. Então, com menos de R$ 10, a gente fez aqui uma coisa pra gente poder terminar, ui, acabar com alívio, dar um alívio nessa coceira da gente, né? Nesse incômodo, né? Então, tá aí, gente. Vou tirar uma foto bem bonita pra botar lá, tá? Pra vocês verem. Então, um beijo. Tchau.